acabou, né, gente, que segunda-feira eu nem consegui voltar mais para gravar para vocês, né? Hoje é quarta-feira, mas eu vou dar continuidade a esse vídeo aqui com vocês. Oi, gente, já cheguei em casa. Eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei, né? Eu comprei algumas coisas pra aproveitar também. Peguei duas bandejinhas de morango. Peguei esse queijo. Peguei essa carne pra cozinhar, é um músculo. Peguei 1 quilo. Um limão siciliano, que eu vou fazer uma compota para chá. Eu vou mostrar para vocês quando eu for gravar. Eu vou gravar para vocês. Peguei maçãs, pimentão, tomate. Peguei um abacate. Eu quero fazer uma guacamole. Goiaba. Cebola roxa, uma banana. Banana não tava bonita hoje. Escolhi, mas não tava boa. Bonita assim, né? Batata, peguei essa couve aqui. Esse alface é uma alface americana, se eu não me engano. Peguei um abacaxi, alho para fazer tempero, meu tempero acabou. Mamão, peguei 2. Peguei uma cartela de ovos, que eu tinha falado com vocês no vídeo de compras, né? Eu não comprei porque tava muito caro. Se eu não me engano, tava 20 ovos por 20 ovos por R$ 20, se eu não me engano, e eu comprei 30 ovos por 18 hoje. Então, compensa esperar a promoção, né, da quarta-feira. Peguei aqui para minhas meninas, né, 2 biscoitos. Desse, 2 desses, 1 desse aqui, um pacote de pão de forma. Peguei esse quiabo também. E peguei esse produto aqui, que eu gosto muito para limpar a casa. Eu tava usando um roxinho desse. Aí eu achei o laranja. No outro mercado que eu compro é bem mais barato. Só que lá não tinha nenhum, de nenhum tipo, desse aqui. Aí eu aproveitei e comprei hoje desse. Que eu gosto muito. Então, essas foram minhas comprinhas de hoje, né? Uma feirinha que eu aproveitei, comprei umas coisinhas a mais. E é isso aí. Agora eu vou higienizar tudo e guardar. Vou mostrar para vocês.
Olha, gente, eu coloco aqui numa água com um pouquinho de água sanitária, né? Ó, todos os alimentos que eu vou consumir com casca, né? O tomate eu não tiro a casca, né? A maçã também a gente consome com a casca, a goiaba. Aí aqui eu coloquei também o pimentão e os tomates. Aí eu deixo aqui um pouquinho, em imersão e depois eu lavo em água corrente. Eu tenho o costume de usar esse P aqui. Eu uso ele porque eu tenho alergia, né? Alguns produtos de limpeza. E aí eu já uso ele há muito tempo, já tem muitos anos já. E aqui, ó, fala que você pode fazer a desinfecção de hortifrutícolas, né? Que tá escrito aqui. Então eu uso, eu coloco, né? Aproximadamente 1 litro de água mesmo. E deixo, depois eu enxago. Do jeito que tá falando aqui. Eu tenho feito isso há bastante tempo. Na verdade, desde que começou a pandemia, né? Desde que começou esse surto, eu tenho feito isso. Aí os outros que eu tiro a casca, né? Eu não deixo de molho, não. Aí eu vou colocar aqui, eu deixo escorrer um pouquinho, né? Depois eu guardar. E ficou assim. Aí agora eu vou só passar um pano com álcool nesse aqui, vou guardar na geladeira, né? Vou acabar de organizar aqui. Essa carne, isso aqui tem um peito de frango que eu deixei descongelando. É mais cedo. A cebola, eu não faço a higienização. Eu dou uma limpadinha na sacola ou jogo um pouquinho de álcool e coloco na geladeira. E o morango também eu vou deixar ele de molho, mas eu não vou deixar na água sanitária, vou deixar no vinagre. Eu vou guardar isso aqui e depois eu vou, mais tarde eu vou fazer um temperinho. Gente, vocês sabem, escolher o abacaxi no mercado? Eu olho quando ele tá bem amarelinho, né? Tá com cheiro, né? Tem que estar cheiroso, exalando aquele cheiro do abacaxi bem forte. E puxa assim, ó, sai com facilidade, tá vendo? Ó, aí ele tá bom para consumo.
já dei início aqui o meu almoço. Eu vou aproveitar e vou preparar um pouco daquela carne que eu comprei. Aí eu refoguei com um pouquinho de óleo e alho. E deixo dar uma fritadinha. Daqui a pouco eu venho e coloco alguns temperinhos, um pouquinho de água e vou deixar ela cozinhando aqui. Enquanto isso, eu coloquei minha panela aqui, vou preparar meu arroz. E logo depois eu vou picar os legumes para colocar nessa carne.